de contra um senhor que se auto-intitula Presidente da República e que sequestrou todas as instituições da Guiné-Bissau, incluindo os tribunais, incluindo a Assembleia Nacional Popular, incluindo o governo. O Mansou Kaimbalo é um indivíduo altamente perigoso que não faz bem ao país nem faz bem ao mundo. Realmente, esse presidente que está à testa do país está a destruir tudo que é tecido tradicional, tudo que é tecido de um país. O que está acontecendo no país hoje é demais. Imagina-te, a instituição não está a trabalhar. Supremo Tribunal não tem. E transformou a Guiné-Bissau num país mais pobre dessa zona. Esse traficante assaltou o governo, assaltou a Constituição. Ele é o traficante!